bastante turbulento, difícil, em verdade, o que se vem acontecendo nos últimos dias. E eu me deparei refletindo que eu estou, na verdade, igual Paulo, na estrada de Damasco, diante das suas aflições, das suas inquietações, que se deparou com o Espírito maravilhoso de luz do nosso Mestre. Ele ajoelhou e disse: Mestre, o que queres que eu faça? Então, diante da minha inquietação, das minhas angústias, hoje eu faço a pergunta: Mestre, o que espera de mim? O que queres que eu faça? Então, independente da circunstância, a gente tem que estar preparado para dar continuidade à nossa jornada. Eu tenho a felicidade, eu costumo lembrar de uma frase que diz que o acaso beneficia as mentes privilegiadas. Eu adaptei essa frase à minha pessoa. O acaso beneficia a mente necessitada, necessitada de buscar, de aprender, de saber. E nesses acasos da vida, eu venho me deparando com tantas coisas importantes que têm me provocado uma renovação íntima, uma alegria maior no viver, independente das circunstâncias. E, recentemente, eu confesso que eu não conhecia a respeito de uma filosofia chamada estoicismo, que foi defendida por Zenão de Sítio há 260, 360 anos aproximadamente, antes da vinda do nosso Mestre. O estoicismo é a filosofia da felicidade. E eu busquei estudar um pouco a respeito, evidentemente meu conhecimento é bem superficial, mas eu percebi que no princípio do estoicismo, muitos dos princípios estão inseridos também no cristianismo. Um dos principais princípios do estoicismo é a coragem. Porque, segundo os estoicos, os estudiosos dessa filosofia, a partir da coragem nós conseguimos desenvolver outras qualidades em nós também. A resignação, o equilíbrio emocional, a alegria de viver, independente das circunstâncias da vida. Olha que maravilha. Aí nós vamos encontrar isso no cristianismo. Nós vamos ver que Cristo, quando nos falou que a felicidade não é deste mundo, quando nos deu o exemplo de tanta resignação, nós vamos ver que as coisas vão se encaixando. E mais à frente, de acordo com a orientação da nossa maravilhosa doutrina espírita, nós vamos perceber que esses princípios também estão em seus alicerces. Aí nós entendemos o recado de Kardec quando nos falou que não adianta combater o homem, o Kardec, por exemplo, daquela época, não adianta colocar fogos nos livros, porque a ideia, ela está no cosmos, ela está no universo, ela está em nós. Então esses princípios estão inseridos em tantas filosofias maravilhosas, e isso nos proporciona, caso queiramos encontrar e aceitar essas verdades, nos proporciona segurança para darmos continuidade à nossa jornada. E isso, como eu disse, o acaso beneficia uma mente necessitada, como a minha. Diante de tantas coisas que acontecem, um dia como hoje, não sei o quê, mas a gente tem que encontrar alegria no viver, porque todos sofremos, convenhamos. E aí hoje nós vamos estudar então, no capítulo 2 do Evangelho segundo o Espiritismo, que vai falar sobre a realeza terrestre. Quando Pilatos questionou a Jesus: então vós é um rei dos judeus? Que Jesus disse para ele: você que diz, eu apenas vim apresentar a verdade. Meu reino não é deste mundo. E diante do que nós vamos ver, que uma rainha, enquanto aqui no nosso planeta tão pequenino, quase insignificante diante da grandeza do universo, que ela teve uma oportunidade grandiosa e perigosa, nós vamos entender o porquê, de ser rainha, de ser uma grandiosa líder de uma nação, e não aproveitou a oportunidade. E diante desse sofrimento, ela vai nos explicar o porquê de sofrer. Nós vamos ler um pedacinho mais à frente do capítulo do Evangelho. Mas o que nós precisamos entender, antes de mais nada, que eu sou um pouco suspeito para dizer que
sou muito fã de Kardec, mas vejamos a grandiosidade deste nome. Kardec teve todo o cuidado de elaborar os estudos de forma extremamente sistemática, de forma extremamente cautelosa, e pegar os princípios bíblicos, nos versículos, nas passagens e parábolas de Jesus, e fazer um encaixe das mensagens que naquela época ele recebia. Kardec tinha o cuidado de trazer várias mensagens mediúnicas, tratando a respeito do mesmo assunto, de inúmeros médiums em regiões diferentes, exatamente para que não ocorresse uma contradição. Se um médium em determinada região falava de determinado assunto e condizia com outro médium que recebia a mesma mensagem, com um contexto muito parecido, evidentemente é a verdade do plano espiritual chegando à sua porta. Então Kardec tinha esse cuidado. E isso engrandece a nossa doutrina, engrandece essa obra. Não foi por acaso que esse ser extremamente intelectualizado foi colocado ali naquele momento. Sabemos, evidentemente, conforme a orientação dos Espíritos, que se não fosse ele, seria outro. Mas a sua coragem facilitou a vida dos Espíritos. E trazendo essas mensagens, ele encaixou exatamente a mensagem desse Espírito desencarnado, que nós leremos um pouco adiante, com relação ao que Jesus afirmou: meu reino não é deste mundo. E aí a gente vai perceber, e eu já falei isso muitas vezes, irmãos, vocês vão lembrar. Quando lemos os ensinamentos de Jesus, as suas parábolas, não são informações soltas. Essas informações, elas dizem diretamente a cada um de nós. Elas dizem respeito a cada um de nós, na nossa realidade material, no nosso papel do teatro da vida. Basta entendermos, quando Jesus fala em rei ou reinados de pessoas que por aqui passaram, não precisamos entender que nunca fomos reis ou rainhas, que não está ao nosso alcance comandarmos uma nação, sermos um chefe de Estado. Não é por aí. A mensagem, ela é direta para cada um de nós, em nossos papéis, em nossos lares, como empresário, dono de uma empresa, como uma dona de casa, uma rainha do lar, como um pai de família, e assim por diante. Nós conseguimos fazer a analogia das mensagens trazidas por Jesus no nosso papel individual, e nós vamos ver a grandeza dessas verdades, que nos ilumina os caminhos a seguirmos, nos encoraja. Eu gosto de contar detalhes da minha vida, porque quando a gente está estudando, as coisas vão se encaixando, uma coisa vai puxando a outra. Em um dado momento da minha jornada enquanto trabalhador de uma determinada empresa, tinha um colega de trabalho no nosso departamento, um jovem, extremamente evangélico, extremamente religioso, músico, tocava violino, que era uma maravilha. Um garoto realmente nota 10, muito humilde, inteligente. E um dia ele subiu para o nosso departamento bastante entristecido, chateado. E eu falei: e aí, cara, o que foi? Você não é assim? Aí ele: cara, eu não quero ficar rico, não. Eu não quero ganhar muito dinheiro. Eu não quero ter poder na minha mão. O que foi? Abre o jogo, o que está te incomodando? Aí ele contou que, ao chegar na empresa, que é uma empresa grande, mas na época tinha várias filiais, e ele se deparou com uma cena extremamente triste na entrada dessa empresa, que o dono, o proprietário dessa empresa, nosso diretor, estava escorraçando mesmo, humilhando um trabalhador simples da empresa, não era de simples, inclusive. Segundo ele, ele xingava ele, falava que se eu tiver um prejuízo, você vai se ver comigo, por que você fez isso e tal, na frente das pessoas. Esse garoto, ele subiu extremamente entristecido, ele falou: eu não quero ser assim, eu não quero dinheiro na minha mão, eu não quero poder, para mim virar isso aí, eu quero, todo esse jeito.
Isso me fez uma reflexão tão bacana, que aí eu passei a analisar realmente algumas circunstâncias. E aí, diante desses estudos da noite de hoje, a gente passa a entender melhor como é o nosso papel diante da sociedade, em que nível social que você se encontra, e que independente desse nível social, do seu poder, do seu recurso financeiro, que seja poder econômico, ou de status, ou de posição, o que isso lhe faz diferente de alguém que neste momento, hierarquicamente, é inferior a você. Aí nós vamos nos deparar com essa mensagem dessa rainha. Nós vamos aqui ler um pedaço para que a gente entenda o capítulo 2 do Evangelho, para que a gente tente entender melhor o que estamos refletindo. Instruções dos Espíritos do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 2, meu reino não é deste mundo. Uma realeza terrestre. Quem melhor do que eu pode compreender a verdade dessas palavras de Nosso Senhor? Diz essa rainha. O meu reino não é deste mundo. O meu reino não é deste mundo. O orgulho me perdeu na terra. Quem, pois, compreenderia o nenhum valor dos reinos da terra se eu o não compreendia? Que trouxe eu comigo da minha realeza terrena? Nada. Absolutamente nada. E como que, para tornar mais terrível a lição, ela nem sequer me acompanhou até o túmulo. Rainha entre os homens. Como rainha julguei que penetrasse o reino dos céus. Que desilusão. Que humilhação. Quando, em vez de ser recebida aqui, qual soberana, vinha acima de mim, mas muito acima, homens que eu julgava insignificantes e aos quais desprezava por não terem sangue nobre. Vejamos, meus irmãos, que desilusão, que decepção para todos nós que não aproveitamos a oportunidade, como eu disse no início, que eu falei do perigo de termos em nossas mãos tamanho poder, tamanha influência sobre a vida das pessoas. É muito provável que, se ao lembrarmos dessas histórias no plano maior, quando estivermos nos preparando para vir à Terra, para uma nova jornada, e porventura tivermos a oportunidade de sermos um grande líder, talvez nós não queiramos, o que é muito difícil. E não nos cabe a cada um de nós aqui julgarmos atitude de pessoas assim. Os nossos políticos que descem despenhadeiro abaixo em decorrência das suas atitudes de corrupção. Os líderes atuais, como o grande líder da Coreia do Norte, que informações terríveis sobre aquele jovem. Não nos cabe julgarmos. Quem sabe se nós estivéssemos no papel dele, se erraríamos também. Talvez não tanto, mas não podemos ter certeza. Então, diante dessas oportunidades da vida, ainda que os papéis nossos sejam, entre aspas, insignificantes em decorrência da comparação com esse que aqui estamos falando, são grandes oportunidades que vivemos. Então, o perigo é grande para quem tem o poder financeiro na mão, o poder de influência na mão. Mas a lição está aí para quem quiser ouvir, para quem quiser ver. Quando a rainha francesa reconheceu a sua infelicidade numa reencarnação tão inglória como a dela, é porque é uma pessoa comum como cada um de nós aqui, cheia de defeitos. Porque ela reconhece e chega a admitir que para conseguir um pedaço junto aos felizes do plano maior, seria necessário sofrer, passar por inquietações, angústias e extremo sofrimento. Em verdade, uma leitura limitada, percebemos aí, que embora tenha os seus pontos de verdade, mas nós percebemos que nós não precisamos necessariamente sofrer
O que sofremos são decorrência daquilo que plantamos. Mas precisamos apenas entender o nosso papel, saber compreender a nossa relação neste caminho da evolução, aproveitando as oportunidades. Tem uma história que conta também sobre um grande imperador do Egito Antigo, se não me engano, que me veio à mente, que ele era um grande conquistador de áreas, de terrenos, de regiões, por onde ele passava com seus exércitos, um grande líder militar. Então, onde ele ia, ele conquistava terras, pessoas, escravos, riquezas. E em um dado momento, depois dessas suas incursões em regiões distantes, que retornou ao seu lar, ao seu grande império, ele, aclamado por seus asseclas, disse o seguinte: a partir de hoje, eu sou o vosso rei, o vosso Deus. Eu quero que vocês me tratem como Deus. Eu sou o vosso Deus. E um sábio que estava ali próximo, perfeitamente, sim. Todos os asseclas lhe aplaudiram. E esse sábio disse que estava vindo para aquela região com sua caravana rica, cheia de ouro, cheia de mercadorias, mas que a tempestade do deserto havia interrompido a viagem. E ele disse: como o Senhor é nosso Deus, eu peço que cesse então essa tempestade. Faça com que o clima se acalme, para que eu consiga chegar com a minha caravana à sua região. Neste momento, esse imperador assustou, ficou extremamente sem o que fazer, falou: mas eu não posso parar com a tempestade de areia. Nesse instante, ele percebeu que o seu orgulho lhe fazia enxergar acima do que ele realmente era. E assim somos nós, a nossa jornada, a nossa correria do dia a dia. Muitas vezes o orgulho nos faz enxergarmos muito acima daquilo que realmente somos e perdemos inúmeras oportunidades, tal qual o caso dessa nossa irmã que, enquanto encarnada na França, na cidade de Rabat, ela deixou essa mensagem mediúnica em 1863, e ela continuava dizendo: que desilusão, que humilhação, como falamos. Para se grandear um lugar neste reino, são necessárias a abnegação, a humildade, a caridade em toda a sua celeste prática, a benevolência para com todos. Não se vos pergunta o que fostes, nem qual posição ocupaste, mas que bem fizeste, quantas lágrimas enxugastes. Olha que maravilha! Quer dizer que, se chegarmos ao plano maior, a nossa posição social, os nossos recursos financeiros, o nosso poder, ou às vezes até se formos um líder religioso, quer dizer que isso pouco importa? E eu insiro neste questionamento também nossas religiões. Quer dizer que isso pouco importa? E a verdade é que sim. Isso pouco importa. O que importa são as nossas ações, o nosso respeito para com o próximo. Enquanto nos deparamos com o que é registrado nos anais das histórias, da nossa história, tanto da antiguidade como nos tempos mais próximos de nós, os grandes líderes, e pegarmos então os seus grandes feitos de conquistas, de domínios, trouxermos para outra balança um ser tão singelo, tão humilde como Chico Xavier, quem em verdade será o maior do reino de Deus? Deixa bem claro que tudo aquilo que Jesus falou, que meu reino não é deste mundo,
que essa realeza terrena, ela é passageira, e que o amor eterno é o que fica marcado para nós. Chico Xavier, em toda a sua humildade, todo o seu exemplo, é tão bonito imaginarmos quando ele chegou no plano de lá, com um tapete vermelho, quem sabe, estendido, inúmeras crianças cantando para recebê-lo, com todo o amor da espiritualidade, espíritos de luzes envolvendo, enquanto aqueles que dominaram nações, como foi dito dessa nossa irmã, temporariamente uma rainha, uma realeza, que se sentiu tão humilhada diante daqueles que ela achava que era insignificante. É isso que nos resta entendermos. Então a nossa correria do dia a dia, por tudo que eu faço, por exemplo, diante do meu trabalho, com toda a vontade de conquistar coisas melhores, é claro que isso é justo, é claro que isso é lícito, mas o que verdadeiramente nos importa é o que armazenamos em nós. E diante de todas as situações mais críticas de nossas vidas, quando priorizamos o plano espiritual, a nossa verdadeira essência, temos a condição de lembrarmos, como eu disse aqui no início, do estoicismo, que é a filosofia da felicidade, dos princípios do cristianismo e da doutrina, que não importa as circunstâncias, armazenemos em nós a alegria de viver, a condição de continuarmos, e reforçamos a informação de que tudo passa. Um mundo tão transitório, tão dinâmico, igual o planeta Terra, mesmo no momento em que vivemos, de tamanha transição, um mundo de expiação e prova, que temos que lembrar sempre, pouco importa as nossas dificuldades, no sentido de não baixarmos a cabeça. A importância maior é a lição que ela nos deixa, porque a dor nos ensina. Ninguém passa por este mundo apenas sorrindo, vendo o lado belo das coisas, aquele que perpetua aqui, no sentido de viver, perpetuar não, mas viver por uns anos, a não ser criancinha que de repente passa sorrindo, mas mesmo assim tem a dificuldade de reencarnar. Então não viemos aqui a passeio, e o nosso reino não é deste mundo, a felicidade não é deste mundo. Temos momentos de alegria, momentos de felicidade, mas se as dores passam, a felicidade também passa, porque vamos usufruir dessa grande verdade do lado de lá, quando retornarmos. E que retornemos com alegria. Que retornemos deixando um caminho, às vezes de luz, por onde passarmos. Mas de grande aprendizado. Essa é a mensagem da noite, meus irmãos. Que possamos refletir, que possamos retornar para casa com toda a segurança, que os Espíritos Amigos nos acompanhem. E eu passo a fala para vocês. Eu peço a você fazer a prece para nós. Fechemos os olhos neste momento. E como eu falei no início, sobre aquele momento tão maravilhoso de Paulo na estrada de Damasco, quando ele encontrou com o nosso mestre, vamos imaginar que neste momento também nos deparemos com essa bela imagem de Jesus aqui, abrindo os braços e sorrindo para nós, e perguntando, não fazendo a pergunta de Paulo, porque não estamos perseguindo, mas perguntando para nós, ou dizendo, mas de vós, amados, esperamos coisas melhores. E aí perguntamos no nosso íntimo, mestre, o que queres que eu faça? Para que neste caminho de luz, permita então que aflore em nós essa coragem de seguirmos firme, independente das circunstâncias da vida. Permita, mestre, que possamos alcançar os nossos objetivos quando pensamos na reforma íntima, pensamos em ajudar o próximo.
que o teu amor alcance todos aqueles que, mais do que nós, precisam da tua presença. Nos acompanhe, Mestre, em retorno aos nossos lares, e seja conosco no momento do passe, junto aos médicos, trabalhadores, e para cada um aqui presente, encarnado e desencarnado, receba então o lenitivo necessário para aliviar as nossas dores. Dessa forma, Mestre, encerramos a palestra da noite de hoje.